representantes de diversos grupos religiosos e ex-dependentes de drogas participaram do Juventude contra o Crack no Palácio Anchieta. Jaques, por exemplo, é judeu e aderiu à campanha. Não importa se você é judeu, se você é católico, se você é evangélico ou ateu, o que importa é que você busca ajudar pessoas, que você quer prevenir que a droga ela cresça e pegue cada vez mais jovens e crianças. O foco não é só cuidar de quem já usa, mas prevenir que novos usuários venham no seu futuro. Longe do crack e da cocaína há 14 anos, Daniel quer dividir sua experiência no projeto. 8 anos de cocaína, 8 anos de crack, várias internações sem sucesso. Foi quando um dia, após usar droga a noite inteira, eu me ajoelhei e falei: Deus, se o Senhor existe, o Senhor me liberta. E a partir desse dia algo aconteceu, já fazem 14 anos isso. E hoje eu gostei muito da palestra, da ideia do Juventude contra o Crack, e pretendo me envolver, participar da forma que eu puder. Paulo também é ex-usuário e conseguiu apoio para largar as drogas através do projeto Juventude contra o Crack. Eu sou ex-usuário de cocaína, né? Também cheguei a usar crack também, maconha, enfim, uma vida destruída, né? No crime, nas drogas. Mas graças a Deus, né? Através do projeto do Juventude contra o Crack, eu encontrei um auxílio, uma mão amiga, e hoje eu estou livre, liberto. Hoje eu estou curado das drogas, né? Hoje não uso mais. Hoje sou da sociedade, voltei para a sociedade. Hoje sou um jovem feliz. A base do programa é a prevenção e a ausência de medicamentos. Além disso, o esporte tem sido um grande aliado. A gente procura trabalhar sempre em conjunto. Então, a pessoa vem com uma dificuldade, a gente ajuda e acaba incluindo essa pessoa na sociedade, não só através de campeonatos, como futuramente ela pode até se transformar em um professor, no caso. Nós temos um procedimento todo durante um período ali de 9 meses a 1 ano, de 9 meses a 12 meses, que é um processo de desintoxicação. Ela vai limpar o organismo dela sem remédio e com o uso contínuo da oração e da Bíblia. Nós precisamos que a cidade de São Paulo, independente do seu credo religioso, independente da sua sigla partidária, raça, não é isso, nós temos que nos unir, porque juntos somos mais fortes. E eu acredito que, quando há essa união, principalmente para o trabalho de prevenção, usando o esporte, a cultura, a educação, nós vamos conseguir impedir que moças, rapazes, crianças venham se aventurar no mundo das drogas e aqueles que infelizmente já se aventuraram vão encontrar referências para sair dessa praga chamada drogas.